pessoal, hoje eu vou mostrar pra vocês a Glambox de outubro e novembro. Acabou acumulando de novo. É, fazer o quê? Tempo tá corrido, final de ano aconteceu muita coisa. Mas hoje eu vou mostrar todos os produtos que vieram pra vocês. Vamos lá? A primeira Glambox é essa aqui, a Segredos de Blogueira. E nela veio os produtos de outubro. O primeiro produto foi esse removedor de esmalte da Beauty Color. O segundo produto foi esse Color Protect da Phelps. O terceiro produto foi esses quatro vidrinhos, que é um tratamento completo da Tanoxtrat. Tem bálsamo, disciplinante, shampoo e condicionador. O quarto produto foi esse esmalte da Turma da Mônica. Ele é um azul meio brilhante, muito bonito. O quinto produto foi esse da Hydra Mais Colágeno. O cheiro dele é maravilhoso. O sexto produto foi esse creme para as mãos da Delice. Ele tem óleo de amêndoas. É muito bom, muito, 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 muito bom. Ai, tô apaixonada por ele. O sétimo produto foi esse Probentol Derma Solução. Ele lembra muito o Bepantol Derma. E acredito que tem as mesmas funções que o Bepantol Derma. Não sei. Todos os produtos que eu gostar, assim, que for relevante, eu vou postar no blog depois a resenha, tá bom? Veio essa pasta de dente da Sensodyne True White. E veio da Salvatore Cosméticos essas amostrinhas de shampoo, Shampoo, máscara de hidratação e matizador. Essas quatro amostras. Esses foram os produtos de outubro. Agora, chegou esses dias essa caixinha aqui, super pesada também, que é da Bazar. Enfim, ela veio os produtos de novembro. Vamos lá. Veio esse condicionador a seco da Batiste. Condicionador eu nunca tinha visto, mas o shampoo já. Estou ansiosa para testar. Veio esse sabonete líquido da Dove, daquela série Derma Series. Series. Aí, ó. Vamos abrir. Ele é bem grandão. Tem 200 ml. Acho que vai dar bastante. Vai durar bastante. Veio muitas amostras. Veio da Tresemmé. Eu já testei esse shampoo, aliás, ele é muito bom. É um dos poucos produtos da Tresemmé que eu gosto. E veio esse também de selagem capilar. De amostra também veio essas quatro da Natura Tess. E eu li resenhas super positivas dessa marca da Natura e realmente estou ansiosa para conhecer e testar. Estou precisando comprar alguma coisa que deixe minha pele menos oleosa agora nessa época. E esse vai ser um dos candidatos para teste. Vamos ver. Veio essa amostrinha do perfume da L'Occitane, que chama Olinda. Vamos ver se ele é bom. Cheirinho é muito bom. Os produtos da L'Occitane têm uns aromas muito bons, né? Eu gosto muito deles. Veio esse lenço demaquilante da Feel Clean. Veio esse mini condicionador da Trust. Veio esse fluido pré-coloração da Thermal Spa. Veio esse esmalte roxinho da Revlon. Veio esses dois chás de colágeno da Lank. Sabor da beleza. E eu acredito que foi isso. Acabou de esperar. É porque veio dois desse aqui e eu não tinha visto. Essa caixinha eu praticamente abri com vocês, porque eu não tinha visto nada do que tinha chego dela. Então eu acredito que foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, por favor, dê um like pra mim. Se inscreva no canal
E diz pra mim quais os produtos que vocês mais gostaram, quais os produtos que vocês gostariam de ver na resenha, de resenha aqui no canal. Ou no blog. Que vocês escolherem é melhor pra mim. Obrigada, um beijo e até mais.